Preparação adequada antes de praticar caminhada ou corrida pode evitar lesões musculares e problemas ortopédicos. Você sabia? Desenvolvimento do município de Piedade foi proporcionado pela chegada da imigração japonesa na região. Mutirão para formalizar a empresa. Olá, bom dia. Obrigado por nos receber aí na sua casa. E a gente começa essa edição do Noticidade Manhã com as informações do trânsito na região. Quem vai para Itapetininga pela Raposo Tavares deve ficar atento na altura do quilômetro 123 por causa de obras na pista. Segundo a concessionária, o tráfego está lento no local e nesse trecho, às 3 da tarde, haverá uma detonação de rocha. Nesse horário, os veículos seguirão em esquema de comboio até o quilômetro 130. Já para quem sai de Itapetininga, no sentido de Capão Bonito, encontra lentidão no quilômetro 164 da rodovia Raposo Tavares. Uma das faixas da rodovia está interditada também por conta de obras. Na rodovia dos Bandeirantes, em Jundiaí, sentido São Paulo, à altura do quilômetro 18, o trânsito também está lento. A polícia rodoviária retira do canteiro central, neste momento, um veículo envolvido em acidente, ontem à tarde. E atenção, motoristas, hoje vence o prazo para o pagamento à vista do IPVA sem desconto para veículos com final de placa zero. O prazo para a segunda cota para os proprietários que optaram pelo parcelamento do imposto também vence nesta quarta-feira. E o Noticidade de ontem à noite mostrou os seguintes destaques. Vereadores de Sorocaba aprovaram requerimento de intervenção municipal no pronto-socorro da Santa Casa devido a denúncias frequentes contra o hospital. Álcool e direção, uma combinação perigosa. Pesquisa revela que 21% dos acidentes estão relacionados com a bebida alcoólica. Para evitar dor de cabeça, a Procon lançou cartilha que orienta o consumidor antes da compra de imóveis na planta. 2 casos de dengue foram registrados em São Roque. Segundo a assessoria de imprensa da prefeitura, o primeiro caso é de um morador de rua de 66 anos que contraiu a doença na Praia Grande. Ele está internado na UTI. O segundo caso é de um menino de 16 anos que mora na Vila Santa Isabel e contraiu a doença na cidade. Ele não está internado e passa bem. Nós vamos falar agora com a repórter Andréia Trevisan. Andréia, apesar do tempo fechado, pelo jeito muita gente deixou para fazer caminhada, né? Apesar que o tempo fechado também a gente pode dizer que não desestimula as pessoas, é isso mesmo? É isso mesmo, Fernando. Na verdade, só um pouquinho, viu? Desestimula só um pouquinho. Tem bastante gente aqui, eu estou no Parque das Águas, é um espaço bem amplo, então é difícil ver todo mundo aglomerado. Mas você olha num canto, tem pessoas correndo, caminhando, do outro lado também, se alongando, fazendo exercício físico. E falando em caminhada, olha só, hoje às 7 horas da noite, está programado o passeio cultural pelo centro de Sorocaba. A saída vai ser da Biblioteca Infantil, lá na Rua da Penha. O encontro é livre e promete ser uma caminhada gostosa, com muitas histórias. Então, é uma ótima opção para unir atividade física com lazer e ainda durante a noite. E olha só, atenção, você sabia que pode sofrer lesão muscular ou até mesmo ter problemas ortopédicos se você não se preparar antes de uma corrida ou caminhada? Acompanhe na reportagem e veja os detalhes. Nada melhor que praticar exercícios ao ar livre, ao lado do melhor amigo ou do companheiro de longa data. Correr e caminhar. Atividades simples que podem sim ser praticadas por pessoas de todas as idades. Agora, seguir algumas regras e principalmente orientações médicas são fundamentais para não transformar o hábito de praticar exercício físico em um trauma. Lesão, dor e vários dias sem fazer nenhum tipo de esforço. Carlos Eduardo, que corre há 4 anos, teve de ser socorrido por um ortopedista e tomar remédios depois de um trauma durante uma corrida. Eu já tive a canelite, que é uma dor na canela, que atrapalhou bastante na minha corrida. Eu também tive já fascite plantar, que dentro das lesões que eu tive foi a que mais me atrapalhou, que é uma dor muito intensa na sola do pé. O ortopedista explica quais são as lesões mais comuns no caso da prática errada ou excessiva. A mais comum, eu acho hoje em dia, são as lesões no joelho. Tudo que envolve esse mecanismo. Então, assim, as tendinites, a condromalácia,
né, são acho que as patologias aí que são mais comuns e acabam levando o atleta ao nosso consultório. Um fator importante que muita gente não dá valor é o tipo de calçado. O modelo errado prejudica e muito a saúde. A pessoa a longo prazo vai começar a sentir dor por inflamação. É importante que se faça alongamentos antes e depois do exercício. E para finalizar, a recomendação é que o atleta vista roupas leves e evite cintos e bolsa. A roupa ela tem que ser muito leve, tem que facilitar os movimentos, né? Não pode ser uma roupa que prenda os movimentos, porque aí você pode usar a articulação de uma maneira errada. Isso pode machucar. E a gente volta a falar ao vivo com a repórter Andréia Trevisan, que vai nos falar agora sobre um mutirão de formalização de empresas que ocorre em Sorocaba. Andréia, qual o objetivo desta ação? Fernando, o objetivo é tirar o empreendedor da informalidade e mostrar para ele as vantagens disso. Sobre o assunto, eu converso agora com o Roberto Freitas, que é diretor da Secretaria de Relações do Trabalho de Sorocaba. Roberto, quais são os benefícios para essa pessoa? Olha, primeiro que com uma taxa bem reduzida entre R$ 34 a R$ 39, reais, esse empreendedor já começa a ter direito a usufruir dos benefícios da Previdência. Outro fator importante é que ele se formalizando, ele tem reais chances de ver seu empreendimento crescer, ele emite notas fiscais, ele começa a participar de licitações. Então é uma grande oportunidade para quem quer começar o seu pequeno negócio ou para quem já tem o seu negócio e precisa formalizá-lo. E o que ele deve fazer? Quais são os documentos, local? Olha, nós estamos na Praça Coronel Fernando Prestes, com o mutirão da formalização até às 16 horas. Então, você que é empreendedor e deseja abrir seu próprio negócio, compareça com os documentos de IPTU, os documentos pessoais RG, CPF, título eleitor também é importante, e a gente vai fazer um atendimento o melhor possível para que você reconheça e tenha os benefícios que é da formalização. E, na verdade, para quem já é, né, já tem a sua empresa formalizada, você tem até um recado importante para eles. Olha, hoje, você que é formalizado já, hoje, a partir das 7 horas da noite, 19 horas, nós estaremos na Unitem, na General Osório, altura do número 1800, com uma palestra de como ele declarar o imposto de renda da empresa dele, de como ele tirar o boleto DAS, de como ele tirar as dúvidas da Previdência, ou quais os direitos da Previdência que ele tem, de como se aposentar por invalidez ou por tempo de serviço. Então, você que já é empreendedor formalizado, às 19 horas na Unitem, Avenida General Osório, 1800, nós estaremos atendendo você. Ok, muito obrigada pela informação. Na verdade, já é uma vantagem, é uma orientação para quem já é formalizado. Fernando. Ok, André, muito obrigado pelas dicas e um bom trabalho. Uma torre de um condomínio do bairro Jardim das Acácias, em Várzea Paulista, foi destelhada na noite de ontem por conta do vento forte. Segundo a Guarda Municipal, um poste de alta tensão caiu sobre um carro de um morador, mas ninguém ficou ferido. O vento forte também derrubou uma árvore próximo ao rio Jundiaí, perto do bairro Santa Marta. A avenida ficou interditada por 3 horas. É hora de falar do tempo. E depois de tantos dias seguidos de sol, a quarta-feira deve ser de chuva em toda a região. Isso sem falar que uma frente fria se aproxima e deixa as temperaturas um pouco mais baixas. Nós vemos agora imagens ao vivo de Sorocaba, que deve ter mínima de 20 e máxima de 27 graus. Confira como fica a previsão em outras cidades. Em Jumirim, as temperaturas variam entre 20 e 28 graus. Em Jundiaí, a máxima não passa dos 26. Mesma previsão para Itapetininga. Em Piedade, faz um pouco mais de frio, com mínima de 18 e máxima de 25 graus. Hoje, o São Roque Notícias traz como destaque acidente que ocorreu no cruzamento da rodovia na região que dá acesso ao bairro Vila Mike. De acordo com a polícia, a moto seguia pela Raposo quando se chocou contra um carro que atravessava a pista. O motociclista foi arremessado e ficou caído na pista. A vítima foi levada consciente ao hospital da Santa Casa de São Roque. O tráfego na região não chegou a ficar interrompido. A TV Sorocaba SBT abrange 28 municípios da região. E um deles é Piedade, cidade desenvolvida com a contribuição dos imigrantes japoneses.
Logo de manhã, como grande parte dos idosos, seu Ideu leu o jornal. Mas espera aí, este é meio diferente. Pois é, está tudo escrito em ideograma japonês, até os livros. Na sala da casa, a decoração também remete ao Japão. O santuário para agradecer a fartura e a felicidade. Tudo para manter a tradição do país. Peraí, ô seu Ideu. Manter a tradição é importante, mas nem todo mundo entendeu. Pode apertar a tecla SAP, por favor? Não, é importante a gente não esquecer a língua japonesa e estamos procurando transmitir essa cultura japonesa para meus filhos. A culinária na casa do seu Ideu também lembra muito o Japão. Esse aí é o mandu, um doce feito de feijão. Foi preparado pela dona Alice, a esposa dele. É um doce feito de feijão, tem pessoas que fazem com feijão branco, ou feijão tipo carioca, e esse daí que eu fiz são feijões azuki, que é próprio para fazer doce, é um feijãozinho japonês mesmo, né? E como o pai aprendeu no Japão, seu Ideu seguiu a tradição da família. É agricultor. Há 50 anos já mora em Piedade. Hoje em dia ele cultiva rúcula e também pêssegos, mas nem sempre foi assim. Para se manter no mercado, o japonês teve que ser criativo. Tem que acompanhar o mercado e a agricultura sempre, na região nova, sai melhor. Então, conforme a mudança do clima, conforme a necessidade, a gente tem que ir mudando. E tradição é tradição. O filho dele também está seguindo os passos. Na cidade, muita coisa lembra o Japão. No total, são quase 500 famílias vivendo em Piedade. Por isso, até escolas exclusivas para aprender o idioma e também o kanji, o ideograma. Os costumes são idênticos ao do país asiático. Para começar, os sapatos e tênis do lado de fora da sala. É interessante manter, né, essa cultura entre o pessoal jovem, que pelo menos, né, mais para frente não vai ser esquecido. Na aula de educação artística, o origami. E a criançada gosta, viu? Ah, e o melhor, elas aprendem. Vermelho. Acá. E também ensinam. É difícil. É diferente. É difícil. A tradição e a cultura não ficam só em casa ou em salas de aulas. Os japoneses fizeram questão de trazer a Piedade também um dos esportes mais praticados no Japão, o gateball. É bolinha pra cá, bolinha pra lá, marcação num relógio estranho. Não dá pra entender muita coisa, mas o seu Yoshiyuki tenta nos explicar. Tem que mandar a bola do adversário, tem vermelho e branco, né? Então cada time tem que jogar, tem que bater no outro, vai matando. O vermelho vai matando o branco vai matando o vermelho. Assim por diante vai passando esse travessinho aqui. Quem passar pelo gate? É, aí cada ponto. Passando o gate, cada ponto. É, mas a regra mesmo pouco importa. O que é bom é praticar o esporte e fazer amizade. Olha a conversa aí. Para manter a cultura, existe também a parte musical. Esses tambores são o taiko, tradição milenar. O instrumento de percussão é da época dos samurais. É feito de madeira e couro de vaca. O grupo se apresenta sempre nos eventos da cidade. É originária do Japão, né? Que na época era usado na guerra. Eles batiam o taiko para sinalizar que está vindo o ataque. Já faz 10 anos que foi introduzido esse taiko aqui no Brasil. Importante, para mim, eu acho, para as crianças, né? Seria para eles saberem a tradição do Japão, o que existe lá na terra dos nossos ancestrais. É, seria bom se todos os povos mantivessem suas tradições. Todo povo deveria assim, manter assim, a sua tradição, não esquecer das suas raízes, assim, né? Falando um pouquinho, pelo menos, assim, mais importante para os seus filhos, assim, né? Como eu faço aqui em casa.
ótimo legado. Terminou o Noticidade Manhã. Logo mais, a 1h, você acompanha o Manchetes Noticidade com Nolan Hubertus. Obrigado pela companhia e a gente encerra esta edição de hoje com imagens ao vivo da fonte do Parque das Águas em Sorocaba. Um excelente dia, saúde e sucesso!